Isto diz que logo de manhã é logo bobadeira para certa. Chegava a ver se estava escrito. Eu escrevo bem, mas... Excelentíssimo senhor ministro, eu sei que Vossa Excelência tem muitos despachos para despachar e por isso eu vou ser despachado, senhor ministro. Ou dizer de fundo segura que Vossa Excelência anda a perder fundos. Ora, eu que tenho aquela magnífica fábrica de antiguidades modernas, basta tirar os fundos aos móveis que depois o classe-vos é perto do instante. Ora, em proeminência, hoje fui eu que escrevi, mas a proeminência, é mais ou menos, penso que eu tenho todas as condições para me candidatar à perda do subsidiozinho ao fundo perdido. É por isso que estou a montar uma empresa de perdidos e achados, quer dizer, a gente... Achava os subsídiozinhos do fundo perdido e depois perdeu-os. Era mais ou menos uma dor de cabeça para Vossa Excelência. Ninguém perdia nada, por isso a economia desenvolvia-se. Está bem, Sr. Ministro? Não, ficou bem escrito, ficou bem. Olha, Pires, ainda bem que já acordaste. Ainda bem que acordaste. Ainda não acordei. Não acordaste, mas vais acordar. Vais acordar que eu preciso de ti. Também eu preciso de mim, mas agora não posso, estou muito ocupado. Abre os olhos, pá. Ainda frito no estômago, não sei porque tenho que tomar aqueles comprimidos para o estômago. É verdade, tenho aqui estes papéis para tirar umas fotocópias e arranjas-me uma capa azul para eu depois fazer um dossiê. Pois, acorda que eu estou a falar contigo. Pronto, ouviste? Ouviste o que eu estou a dizer? Pronto, percebeste o que eu disse? Perfeitamente. Portanto, queres um dossiê para o estômago com os comprimidos de dois? Que vais ter uma reunião com uma fotocópia importante. Coitadinha, o que é que lhe aconteceu? Estou a fazer Qigong. Ah, isso é para a prisão de ventre, é? Ai, ela é disparate. Qigong serve para nós equilibrarmos o espírito, para equilibrar a saúde, para evitar certas doenças. É um exercício. Porquê é que não me disse isso antes, Carocha? Assim já o meu neninho escusava de apanhar papeira. Ai, eu tenho que fazer isso todos os dias, é? Olha, eu quando me levanto faço todos os dias uns exercícios logo para amanhã. Vá, vá, faça, faça. Eu quando me levanto lavo os dentes e chega. Ah, isso já é uma boa ginástica. É, sobretudo para os pulsos, não é? É, pois e a Idalia também precisa, com a quantidade de pulseiras que costuma trazer aí penduradas. E a Carocha está assim com as mãozinhas porquê? É assim, isto é um exercício. É para ver se está a chover, não é? Não. Isto é um exercício que serve para canalizar a energia, está a ver? Chama-se empurrar montanhas, está a ver? Assim, isso é muito jeito, Carocha. Então, mas isso é empurra mesmo montanhas a sério? Então não. Empurra montanhas de coisas. Oh, Carocha, mas se nós dessemos assim um bocadinho de jeito, se calhar até podíamos empurrar a Serra da Estrela aqui para o jardim. E fazíamos desportos de inverno o ano todo, o que é que diz? É, pá, isto está cá uma força interior que não te digo nada, hein? A minha força interior dá mais quando bebo uma medronheira. Vocês, os do povo palavador, é que não percebem nada destas coisas espirituais. É... Ah, sabes o que é? Que o ordenado só dá para as coisas materiais e mal. E mal. Agora, explica-me uma coisa. O outro movimento era empurrar montanhas e esse... Como é que se chama? É levantar o céu. Também me diz. Porreiro, aproveitas e levantas-me aquela pilha de louça. Pires, quer falar contigo com urgência, Pires. Onde é que está o dossiê de capa azul? Idalete, onde é que está o dossiê de capa azul? Então eu é que sei do dossiê de capa azul. Então Idalete é que sabe do dossiê de capa azul? Aquele dossiê que eu tive para fazer as fotocópias, que tenho hoje uma reunião importantíssima. Aquele dossiê que o Berto pediu para meter as fotocópias, que tem uma reunião importantíssima. E eu sei lá onde é que está o dossiê que o Berto pediu para meter as fotocópias, que tem uma reunião importantíssima. E Idalete sabe onde é que está o dossiê onde estão as fotocópias, onde tu vais fazer a reunião importantíssima? Mas foi a ti que eu te pedi. Eu? Sim, para trás as fotocópias, para pôr o dossiê de capa azul. Ah, pois foi. Eu não tinha dito. Mas sabes, é que não havia capas azuis, só havia capas amarelas. Pronto, puseste a capa amarela. E onde é que está? O de capa azul ou o de capa amarela? Não há de capa azul. Não, mas é por isso é que eu estou a perguntar. De capa amarela?
Ah, queres o de capa amarela? Sim, onde é que está o de capa amarela? Já podias ter dito. Onde é que está? Quer dizer, o de capa azul eu não sei onde é que está. E o de capa amarela? Ah, o de capa amarela também não sei. Quem é você? Ai, que susto! O que está aqui a fazer? Ui, isso perguntou, mas o que é que o senhor está aqui a fazer? Agora entrar aqui pela casa das pessoas sem mais ou menos e já está a fazer perguntas. O que é que faz aqui o senhor? Diga lá. Eu perguntei primeiro. Está bem, eu sou a dona da casa, pronto. Tem certeza? Não, por acaso não tenho a certeza. Quer dizer, a bem dizer, não sou. Ah, está a ver? Está a ver? Está a ver? Está a ver? Então eu volto a fazer a pergunta. O que é que a senhora está a fazer aqui em casa, numa casa que não é sua? O que é que está aqui a fazer? É assim, eu sou amiga do dono da casa e vivo aqui, pronto. Ah, é mentira. Mentirosa. Mentirosa e vai ser castigada. Ai, pelo amor de Deus, não faz. Afaste-se, afaste-se de mim, porque essa coisa das navalhas fazem muito mal à pele e as facas também, faz favor. Vai, pelo amor de Deus. Estenda as mãos que é para eu amarrar. A mim amarrar, mas porquê é que me vai amarrar? Amarrar-me para aqui? Para não fugir. Eu não estou a pensar a fugir para lado nenhum. Agarra aqui na corda, estenda as mãos. Vamos embora. Está bem, que eu dou-lhe uma ajudinha. Vamos embora. Mas só com uma mão não consegue ir longe. Vá lá, eu ajudo. Espera. Deixa-me só pensar um bocadinho, ora. Eu fui tirar as fotocópias, até vinha uma a mais, que era a página 3, e eu rasguei, a mandei a E depois? Pois! Depois as fotocópias não vinham por ordem. Eu pô-las por ordem, não é? Depois fui à tua secretária à gaveta buscar o dossiê da capa azul. Pronto, não havia dossiê da capa azul, arranjaste o dossiê da capa amarela, meteste lá as fotocópias. Depois meti as fotocópias e depois... Depois, portanto, estavam lá as fotocópias e de repente eu olhei para o dossiê de capa amarela e lembrei-me, tenho que ir regar as minhas begónias. Isto não me interessa nada, o que é que vai a seguir? A seguir, quer dizer, eu tinha o dossiê debaixo do braço. Senhor. Fui ligar a mangueira. Sim. A torneira de segurança estava fechada, não é? Entretanto, eu vi aqui à cozinha, estava-me a apetecer comer qualquer coisa. Adiante! Abri a torneira de segurança. Eu regaste as begónias, não é? Reguei porque ela estava, olha, vou-te dizer, estavam murchinhos, muito tristes. Pois. Eu estive ali e reguei. Mas as begónias são amarelas? As begónias não são amarelas, mas estão regadas, que eu reguei-as até de olhos fechados, nem me lembro da cor. Pois, mas isso não me interessa nada, eu quero saber onde é que está o dossiê de capa amarela, isso é que eu quero saber. Ah, pois. Não sei. Estender as mãozinhas para o amarrar. Segura aí na faca, cuidado, não se corte. Com certeza. Quero agora, amarrar, ponha a faca aqui, meu bom. Com certeza, faz favor. Agora, agarra aí na ponta da corda. Na ponta. É para me amarrar, é? É, mas é. Mas está com os nozinhos bonitos, está vou bem? Fazer, vou. Os nozinhos. Mas olha que eu devia lá dentro para pôr umas pulseiras. Agora ponha-se em pé. Põe-me em pé, com certeza. Põe-se em pé. Agora. E agora sim, faz favor. Agora, põe os braços para baixo. Para baixo. Agora anda à volta. Anda à volta. Anda à volta. Anda à volta. Anda à volta, mais à volta. Mais à volta. Pronto. Ai, ai, já agora, está a manuar um mais um pouquinho. Mas eu conheço a sua cara. Ah, é? Que engraçado. Você sai em muitas revistas, não é? Muitos jornais, a sua fotografia. É, eu já apareci para aí nos 30 jornais. Ai, 30 santos. Pois deve ir a muitos coquetelos, não é? Muitas vacinagens, não é? Cada vez que lá aparece, desaparece toda a gente. Ah, isso é que é pena, isso é que é pena. Ai, mas isto está um bocadinho a doer.
quer jantar, senhor. Vá lá, não seja brutinho. Ai, brutinho. É mesmo, pronto. É mesmo brutinho. Sente-se. Posso me sentar? Muito obrigada. Ah, tu descobres rapidamente onde é que está o dossiê de capa amarela, ou eu? Ou tu aqui? Se calhar bates. Não, não bate. Não bate, mas corto-me ordenado e vais de suspensão 6 meses. Não preferes antes bater-me? Não, eu quero é que encontre o dossiê de capa amarela. Pronto, está bem, mas qual é a importância do dossiê da capa amarela? Eu é que sei qual é a importância, que hoje tenho uma reunião importantíssima com o ministro por causa lá do subsídio a fundo perdido. Ah, já está perdido. Pois não me venhas dizer que fui eu que perdi. Mas não és tu que tens de perder, és tu que tens de perder. Eu é que o perdi, se calhar, mas eu tenho que falar com o ministro. Sem eu falar com o ministro, não sei se o perdi ou não. Percebes? Tem calma, não percas a cabeça. Esta porcaria do fio também, esta porcaria não é ouro, esta porcaria. É, tem calma, não percas. Nós devemos acabar por encontrar o subsídio. O subsídio não quer que se encontre, o que é que se encontre? O dossiê de capa amarela. E vou dizer mais, tens 3 minutos para me dar o dossiê de capa amarela. Vou começar a contar. Espera aí, pá, 3 minutos é pouco. Ah. Espera aí, eu não sei quando eu fui ao mini mercado comprar o detergente para levar os coisas lá da entrada, aos azulejos, eu tinha deixado o dossiê, quer dizer, são, suponhamos. 2 minutos e meio. Ora, 2 minutos. Ah, espera, se calhar foi quando eu fui à padaria e quando... Pois é, opa, é isso. 2 minutos. Leva pôr música que queres me levar. Última hora, o famoso bandido Baneta voltou a escapar-se da prisão onde estava a cumprir uma pena de 25 anos de cadeia. A polícia já detectou a sua presença na zona da Quinta da Armada, onde ele se terá escondido na vivenda de alguma das personagens do Jet Set que aí moram. Baneta! Bandido Baneta cá em casa! Havia de ser bonito estar aqui em casa! Para mim vejo Baneta! Dava-lhe 3 taladas que dava 2 voltas das cuecas sem tocar o elástico! Carocha, e da leite, pá, desenrasquem-me, senão o Berto lixa-me, dá-me cabo da cabeça. Como o Kidi não tem para aí a armada em Kidi, digam-me onde é que se viram um dossiê de capa amarela. Está ali em cima da mesa. Obrigado, canhão. Ainda há gente que estava ele nesta casa. Porque... Ora, vamos lá esticar as mãos que é para o amarrar. Ah, não, agora não posso, que eu tenho que levar o dossiê amarelo ao meu... Passe para aqui para o amarrar. Ah, eu passo, mas eu... Segura aí na ponta da corda. Posso correr? Segura na ponta da corda. Ora, vamos lá amarrar. Vamos lá embora. Sim. Faça você mesmo, vá. Sim. Vamos embora. Agora aqui com jeito. As mãos para baixo. Não é a primeira vez, por isso é que eu... Vamos assim, dar uma volta aqui. Sim, senhor. Mais uma volta. Uma voltinha. Mas não é expressa. Eu não tenho a tarde toda. Estou tonto. Pronto. Assim já está bom. O bandido Maneta é um perigoso psicopata que já conta com várias dezenas de assassinatos na sua carreira. Avisam-se, portanto, os moradores da Quinta da Armada para não abrirem a porta a desconhecidos e, ao menor sinal suspeito, avisarem a polícia de intervenção. Olha, polícias cá em casa. Mas o que é que era vocês polícias? Está cá o Gilberto Feliz de Nunes, ah, preciso de polícia. Mas o ladrão, mas o Maneta, chegava-me ao pé dele, aquilo era do meu. Ah, era do mundo. Tá, tá. Eu sei que só tens uma mão, tenho 2, com pá, tu, tu, mas para cá se calhar é giro. Pô, deixa eu deixar aí. Olha, tu, aqui. Não partiu, não foi mal. Ah, era giro escalar as quadras, a gente estava lá, a polícia, que ela estava à comunicação social, os jornais, aparecia aquelas jornalistas todas muito abozonas, que chegava-se ao pé de mim e perguntava: olha, Sadnunes, então, como é que conseguiu escapar daquele bandido do Maneta? Oh, como é? Eu falo para a televisão, qual é a câmara? Eu falo, você é giro, tem que ir à casa, você é giro. Então, como é que eu consegui? Sabe, eu sou um especialista em artes marciais. Pois, marciais, abriais, que é tudo até
E o Pires, o Pires. Pois é, o Pires. O Pires é que devia estar aqui, era o Pires. Pô, não sei se cá está. Ele sabe do que é que está a falar. Ele não me conhece. O Berto chama-me o Góis, mas eu sou o Berto. Não tenho medo também do Pires. Ah, Pires, tu vais conhecer o verdadeiro Berto. O gajo que conseguiu reduzir em cinzas aquele maneta, aquele bandido maneta que... Deixa estar aí a mãozinha, maneta, que depois ele está aqui. Deixa estar aí a mãozinha. Amarelo e estás aqui da sombra. Mas já, é mais um exercício da coragem. Mas o que foi? Mas vocês estão assim, porquê? Mas o quê? Olha, ouviste dizer que anda aí um arapo, um gajo que saiu da prisão, que anda aqui ao pé da vizinhança? Ouvimos! Sabem como é que se chama? Bandido Maneta! Eu gostava que o gajo viesse aqui, olhava nos olhos do gajo e dizia assim: Oxalá, lá, você é que é o Bandido Maneta? Sou sim, senhor. Prazer em conhecê-lo. Amar, há jovens de amar. Mas por acaso eu tento achar muita graça estar amarradinha. Acho fino. Pois é, Idaleta, as cordas ficam-lhe a matar. Também isto é. Olha, Alberto, mas mesmo que desamarrem, o que é que tu fazes contra o bandido Maneta? Para mim, bem de carrinho, que és bandido, nem bem bandido. Eles apanham um homem à frente, mas um homem a sério. Mas como o Berto não está desamarrado, nem vai estar, o melhor é nós pensarmos rapidamente numa ideia para nos virmos livres daquele tarado, não é? Mas uma boa ideia, uma boa ideia. E se a gente... Vocês já imaginaram que seria a cara daquele bandido se a gente lhe dissesse assim: Oh, senhor assassino, vá lá, seja amoroso e desamarre-nos aqui as cordas que a gente quer se pôr ao frisco, está bem? Se a gente lhe pedir assim com boas maneiras... Oh, com boas maneiras, o assassino é capaz de fazer tudo, até é capaz de nos assassinar. Caroxa, hoje está muito azeda, não está? Ai, Valete, eu não estou azeda, só que eu tenho uns compromissos para esta tarde e não me apetece nada ficar aqui à espera que me venham assassinar, não é? Eu tenho que ir ao ministro que está do subsídio a fundo perdido. Oh, eu acho é que o fundo está definitivamente perdido, Berto. Olha ali! Oh, senhor Maneta, não se importa de chegar aqui? Desculpe, eu fazer-lhe esta pergunta, não é verdade? Mas isto é tudo a brincar, não é? Formei na Santos. Seguro, com certeza. Cuidado, não se corta, não? Sim, senhor. Este vai ser todo uma grande brincadeira, não vai? Olha, eu cá por mim, eu não me oponho. A gente quer? É só me jorrar na Deus. Se o Maneta se desse aqui uma mãozinha, quer dizer, se nos amarrasse assim, era em grande desamarrar a malta, era em grande. Desamarrar? Sim. Quer dizer, se não lhe estragar o leixo, não der assim muito incómodo. Bom, está bem. Como você pediu assim com bons modos, eu vou desamarrar um de vocês. Ah. Ora, um doleta. Para Brasil, tenho talento, mas tá. Você? É o que é que eu tenho? Estou despenteada, a gravata não concorda com a gravata, está torta, está. Eu vou desamarrá-lo. A mim? A mim? Porquê a mim? Eu estava aqui tão bem. Eu faço tudo o que o senhor quiser, hein? Tudo, mais ou menos, sabe que nós, os ricos... O que eu quero é que você me explique como é que funciona a porcaria do comando, que eu quero ver os desenhos animados. É fácil, então, senhor, era só para isso. Eu estou a custar uma coisa, mostrar o comando. Está a ver este que estou aqui? Não é fácil, irmão. Houve um engano, foi o botão, não era bem este, é. É este. Com licença. É a válvula, esta parte aqui é das válvulas. E há um mau contacto. Se calhar é melhor também eu fazer aqui algum contacto. Não, é possível. É o botãozinho que eu enganei-me, é o 5. Eu quero ver os desenhos animados. Se eu perder os desenhos animados, o primeiro a morrer é você. Eu disse, nós pedíssemos com boas maneiras, não foi? Eu acho que nós devíamos inventar um plano para nos virmos livres daquele tarado enquanto ele está ali a ver a televisão.
Qual vê a televisão? A televisão está avariada, o comando está avariado, está tudo avariado. Ah, tá. Então vou-vos dizer uma coisa, estamos tramados. O que eu tenho lido sobre esse bandido Baneta, ele é capaz de nos fazer em fatias. Oh. Isso até é bom para a celulite. Olha, acaba-lhe com a celulite vez. Eu cá não quero perder a minha celulitezinha. Tu és mesmo parte de palavra de honra. Tu não percebes que se fores assassinada, as tuas fotografias saem todas nas revistas, nos jornais. Está bem, mas muito pálidozinho. Até te vou dizer uma coisa, espera aí. Ele até me parece uma pessoa bem simpática. Não é? Agradável mesmo. É, eu estou farta de ver programas na televisão em que têm falado deste bandido e dizem que ele é do pior que existe. Olha, ainda bem. A ser assassinado, ao menos que seja por alguém de gabarito, não é? Olha, gabarito ou sem gabarito, o resultado é sempre o mesmo, não acha? O que é que ele estará a fazer agora? Deve estar a afiar as facas. Ainda bem que eu comprei aquelas facas que anunciam na televisão. Ai, aquilo corta tudo muito bem. Corta muito bem legumes, corta muito bem cenouras. E valetes. Pois. Há aqui qualquer coisa que não está a correr bem, nossa. Eu quero ver os desenhos animados. Eu já disse, eu quero ver os desenhos animados. Os desenhos animados todos, é? Se fosse assim, a vê-lo ali no café da esquina. Ou então a vizinhança tem TV por cabo, TV por sargento, TV por general e... Já chega. Se eu não vir os desenhos animados... Ah, eu vou ter que vos matar. Ai, vou. Bom, não, tem sério. Mas por mim não se incomode. Por mim esteja à vontade. Faz conta que está em sua casa, não tem problema. Eu só vou também, porque eu gosto de ter público e é para bater palmas. Ai, senhor artista, tão bravo! Bem, bravo. Não tem pinta de um grande artista. Eu não sou artista, eu sou um serial killer. Mata cereais ao quilo? Não. Eu mato pessoas, gosto de matar pessoas, fazer as pessoas em picadinho é o que eu vou fazer convosco. Oh, não, eu já percebi. Isto é um programa para a televisão, de certeza. Isto é para os apanhados. Onde é que são as câmaras? Onde é que são? De certeza absoluta. Isto é direto e ao vivo. Cá para mim é em direto e ao morto. E como é que se chama o programa? Como é que se chama? Ah, eu sei. Chama-se Adivinhem Quem O Veio Assassinar. A senhora por acaso até é muito simpática e eu tenho pena de a matar. É, olha lá. Eu cá não quero cá privilegiados, hã? Pronto, está bem. Chega à vez a todos, hã? Oh, amigo, isto é mesmo a sério, senhor Maneta. É mesmo a sério. É sério. Sabe, é que não me dava jeito de um assassinato, não me dava jeito, pronto, são coisas que... Ali o peixe, por exemplo, está mais disponível. Pode ser. Não. Nestas coisas, primeiro o dono da casa. É que ele ainda tem uns trabalhinhos para fazer cá em casa e não dava jeito nenhum. Até lhe posso mostrar a agenda para o senhor ver, o senhor não se importa que eu deixe a mão. Não, está aqui a agenda. O senhor também esteja à vontade. Ora, está a ver, hoje à tarde tenho que ir lá ao Ministério falar com o ministro por causa do subsídio a fundo perdido. Não é? Portanto, se eu não chego lá, o fundo está mesmo perdido. Pois. Então o que é que você acha aqui? Ora, hoje são 4 de março, não é? É, 4 de março. 6 de março, o que é que acha? Dois dias, está bem, pronto. Pode ser 6 de março. Fica combinado, então, 6 de março daqui a 20 anos, dá de jeito assim. Você agora vai ali atender. Atendido. Mas se fizer algum disparate, zwing. Zwing. O comando dizem que está avariado, não conseguem pôr a televisão a funcionar. Não está nada, eles é que são os grandes nabos. Aí é. Ih, grande pinta! E agora que vai dar os dentes animados? Bora ver! Pois é que vai ser, olha, os droides eletrónicos vão lá atacar o planeta das lagartas virtuais. Tu não me digas, então quer dizer que é hoje que o mestre Chagagã vai salvar o Pedrito, não é? É, eu acho que sim, mas só se ele encontrar lá o fato Pásio Abissal. O fato Pásio Abissal, pois claro. É nessa altura que ele vai ser atacado pelas tartarugas ninja. É isso mesmo.
Sim. Nós andamos à procura de um doente que fugiu do hospital e tem mania, que é o Maneta. O bandido! Maneta! Um doente! Exato. Ah, é aquele! Então, mas ele não é um assassino super perigoso? Não, coitado. Ele não faz mal a ninguém. É inofensivo. Que desilusão! Pois é. Só o papal é que acredita que ele faria mal a alguém. Claro, a gente olhou logo para a pinta do bicho e viu logo que não faz mal nenhuma mosca. E as facas? As facas? Quais facas? Com quem estão? A brincar novamente com facas, pois não é? Só um bocadinho. Vamos embora. Essas facas também não cortavam nada, é para manteiga no verão. Vamos embora. Pois eu tenho de ficar para ver os desenhos animados. Agora não, acabou o roteiro. Vamos embora. Não, só mais um bocadinho. É que é hoje é que eles vão chegar ao planeta. Vamos embora. Não, deixa-me lá ver os desenhos animados. É a seguir que vão dar. Não, vamos não. Embora. Vamos. Ah, é? Pronto. Está bem. Alberto, se não fosse o enfermeiro, você não chegava a tempo à reunião para pedir o subsídio. Oh, o que é que me interessa o enfermeiro? Qual é o problema do enfermeiro? Mesmo que o enfermeiro não aparecesse, eu desfazia o homem. Eu sei, mas ainda bem que o Berto se conteve. Ah, não deixava de arrastar, estava-lhe tanto que morre naquele focinho. Gilberto Nunes, você conhece-me, caroça. Olha as notícias. Foi detido em casa do conhecido industrial de antiguidades modernas Gilberto Felício de Nunes, um doente mental que se fazia passar pelo bandido Maneta. O verdadeiro bandido Maneta continua em fuga. Você é que é o Gilberto Felício Nunes? Vocês acharem que tenho a honra de cumprimentar? Eu sou o bandido Maneta. O verdadeiro, o autêntico, o genuíno.